Valeu, galera! Que massa! Essa música chama-se Lambada do Sabão. Foi a minha primeira composição de guitarrada. E eu queria começar esse ano de 2022 reamostrando, né, ela para vocês. Uma versão diferente, né? Para começar o ano bem para cima, bem diferente. Mostrando aqui no cavaco banjo. Espero que vocês tenham gostado. Espero também que, se você não for um inscrito do canal, se inscreve aí, comenta, compartilha. E o mais importante, dá like, deixa teu like, porque ajuda muito a gente. O YouTube tá muito complicado, aí o algoritmo ele não tá repassando as publicações pra galera e os vídeos ficam caindo os acessos. Mas enfim, vamos pra cima, galera, porque 2022 promete, vai ser um ano de muitas realizações, muitas conquistas, tá bom? Feliz ano novo a cada um de vocês aí que curtem o nosso canal. Abraço, galera, até o próximo vídeo.